Além do que você falou da FUNAI, dos cargos estarem ainda impregnados, pelo visto está acontecendo em toda a administração pública. É verdade, Luiz. Do esporte ao meio ambiente, da justiça à área econômica. Essa direita maluca, fascista, que tomou conta do Brasil e tenta voltar e tenta tomar conta do mundo, eles sempre falaram que o governo de esquerda aparelhava o Estado, e os caras aparelharam o Estado como ninguém. 10 vezes mais. E na realidade, eu não sei o quanto eles estão percebendo, que o quanto eles estão destruindo a imagem da própria força, das próprias Forças Armadas. Porque cada dia que passa, a gente está vendo mais notícias do custo que hoje em dia é para a sociedade brasileira bancar essas Forças Armadas totalmente vendidas e que tem penduricalhos de todo tipo e espécie para acumular salários. Uma pergunta. O Luiz falou: ah, não, está sujando a imagem do Exército. Que imagem? Que imagem? Mas de torturador? De torturador. A imagem que esse bando de safado mamateiro tem é de meu. Tá certo. Eles pintam meio fio e lá no Pará eu vi os caras ajudando com alguma estrada. Mas não tem imagem nenhuma, não. Eles só estão se revelando que sempre foram, viu, Luiz? Só estão se revelando.